Fala, seus mal agramados. Nas últimas semanas, empresários brasileiros tentaram furar a fila do Plano Nacional de Imunização e adquirir vacinas antes do SUS de tudo quanto é jeito. A intenção esbarrou na realidade, já que as farmacêuticas que produzem os imunizantes só vendem para os governos neste momento da pandemia. E não adiantou reclamar, porque a AstraZeneca mandou avisar que ainda não reconhece os condados de Alphaville e Barra da Tijuca como países legítimos. Mas o empresariado brasileiro, que apostava que não morreria muito mais que 7 ou 8 mil pobres de coronavírus por aqui, não se deu por vencido e agora faz lobby com o próprio governo para adquirir as vacinas, mas de outra maneira. Para explicar como o esquema funcionaria, eu vou utilizar uma comparação com o tráfico de drogas, ok? O Carlos Wizard e o velho da van seriam como os playboys brancos da zona sul do Rio que chegam no pé do morro para buscar pó. O Bolsonaro agiria como uma espécie de vapor, que é o nome dado para o varejista de entorpecentes, e negociaria a compra com os grandes distribuidores da droga, no caso, as farmacêuticas. Em seguida, o Jair faria o repasse para os Playson e Marombas do Leblon, mas essa é a explicação simples da história. Ela tem outras nuances escandalosas no meio e que ainda precisam de explicações que a mídia e a oposição não têm se interessado muito para trazer à tona, sabe lá por quais motivações. Segundo o doutor em economia, cientista de dados e professor do INSPER, Thomas Conte, há muitas perguntas no ar e podemos estar diante de uma pedalada de vacinas. Eu explico. Em 2020, os países que se comprometeram a comprar as vacinas assinaram um termo de direito de compra de determinadas doses por preço de atacado. O Brasil, por exemplo, firmou acordo de aquisição de 100 milhões de doses da AstraZeneca no valor de 2 a 4 dólares cada, que na conversão atual também daria para viajar até o Reino Unido para adquirir a vacina pessoalmente. Todo mundo que comprou naquele período teria as doses entregues durante todo o ano de 2021. E nesse contexto, não teria como empresário nenhum do mundo furar a fila por mais grana, contatos e esquemas que ele tivesse. E mesmo quem comprou no ano passado pode sofrer atraso na entrega, porque a farmacêutica não tem dado conta de produzir nem para os países que ajudaram a desenvolver o imunizante. Imagina para dono de loja de R$1,99 de Santa Catarina, que nem o Luciano Hang, proprietário de bodega que vende pão com carne moída, que nem o Junior Durski, ou dono de escolinha de inglês, que nem o Carlos Wizard. Mas em 25 de janeiro deste ano, os empresários entregaram, com intermédio do governo, uma carta de intenção de compras para a AstraZeneca, para o fundo de investimento BlackRock, acionista da empresa, e também para uma exportadora chamada BRZ. No documento, nenhum empresário é identificado. Mero detalhe. A carta do governo, no entanto, é assinada pelos ministros Wagner do Rosário, da Controladoria Geral da União, José Levy, da Advocacia Geral da União, que já caiu, e Elcio Franco, secretário executivo do Ministério da Saúde, que também já caiu, junto com o Pazuello. O presidente Bolsonaro também autorizou a aquisição desse lote de vacinas pelo setor privado e, segundo cálculos de Thomas Conte, o preço de cada dose adquirida pelo setor privado brasileiro neste momento seria de 23 dólares, quase 5 vezes o preço sendo pago pela África do Sul e 10 vezes o preço que a União Europeia está pagando. Supondo que metade dessas doses seriam doadas para o SUS, como prevê um texto base votado e aprovado ontem na Câmara, no dia 6 de abril, na verdade, o setor privado pagaria 46 ou 47 dólares por cada dose. Isso significa R$ 255. No caso aí, eu estou me referindo à AstraZeneca. Agora vem uma pergunta justa. Alguém acredita que seria assim, ou vocês acham que vai rolar um regabofe em algum clube de Jererê Internacional com vários ricaços tomando a vacina adquirida pelos empresários e fazendo stories para o Instagram enquanto são imunizados? Façam as suas apostas, mas coloquem muita grana mesmo no que vocês acreditam, porque é uma ótima chance de fazer um dinheiro fácil neste momento de vacas magras. Isso que eu nem tô citando que os familiares dos empresários e dos funcionários
também poderiam entrar nessa fila antes de todo mundo. Só que essa parte caiu no texto base. E eu nem vou contabilizar o que pode vazar no sigilo também, porque a gente está no Brasil e essas coisas vão acontecer. Outra coisa estranha foi um diretor jurídico da Gerdau que disse que se o governo aprovar a compra, que vai para o Senado agora, em 10 dias as doses chegam. Ok, mas como? Se esse prazo não é dado nem para países ricos. E mais, as empresas falam que um investidor privado estaria fazendo essa negociação, mas todos envolvidos negam que exista essa possibilidade. A menos que o governo tenha um Queiroz das vacinas. Então, a gente chega à conclusão de que talvez, muito supostamente, o próprio governo brasileiro seria esse Queiroz que repassaria ou adiantaria doses para o setor privado que seriam inicialmente usadas no SUS. Mas enfim, o que Bolsonaro, Guedes, Arthur Lira, Rodrigo Pacheco e Queiroga ganhariam com esse repasse de doses a um pequeno grupo de empresários que quer vacinar logo os funcionários e retomar atividades? Essa é a pergunta de muitos milhões de dólares que só uma CPI poderia explicar. Afinal, se o empregado da Wizard poderá tomar vacina antes de grupos prioritários, estamos sim diante de um atentado contra a saúde pública. Um escândalo, mais um. Amanhã vem outro. E até o fim da semana já teremos esquecido esse. Esse escândalo colocaria o governo brasileiro como o único no mundo a repassar parte das próprias doses para os empresários, caso isso seja comprovado. E pode ser, a conta da eleição de 2018 ainda não foi paga e a de 2022 precisa começar a ser quitada desde já. Não seria absurdo nenhum que isso fosse verdade. Ontem, dia 6 de abril, a Câmara aprovou o texto base desse projeto que ainda permite que os empresários também comprem imunizantes que não foram aprovados pela Anvisa, como a Covaxin, com resultados ainda bastante obscuros. Só que tem um outro ponto. Alessandro Molon falou o seguinte: abrindo para o mercado privado, o preço da vacina pode subir porque mais gente estará querendo comprar. E se o preço não subir, evidentemente, quem pagar mais terá prioridade na entrega. Alguém ainda tem dúvida que os laboratórios vão fornecer com mais agilidade para aqueles que pagaram mais caro? Fecha aspas aí do deputado do PSB. E vale outra pergunta aqui no final. Por que, apesar da orientação contrária, três deputados do PDT e um do PT foram favoráveis a isso, além de uma abstenção da Marília Reis? É isso aí, galera. Para quem gosta do canal, nós temos nosso apoio, seja membro, conta jurídica e Pix, caso você queira e possa fazer uma colaboração. Além do YouTube, estamos presentes ainda no Facebook, no Instagram e no Twitter. Sigam a gente lá. E para todo mundo que acha que a vacinação por meio do empresariado vai agilizar a imunização no Brasil, só tem uma coisa para te dizer: vai agilizar, mas pros ricaços, não passarão.